Oi, gente, tudo bem? Vocês não estão entendendo a minha animação para gravar esse vídeo. Muito animada, porque eu vou compartilhar aqui com vocês a primeira semana de introdução alimentar da Melanie. Ai, e foi assim, a experiência mais incrível. Sério, foi muito, muito, muito gratificante, muito incrível, muito, muito. Ai, não sei nem explicar, tô muito animada. Eu vou compartilhar aqui com vocês tudo que ela comeu durante essa primeira semana de introdução alimentar e como que foi o desenvolvimento dela. A gente acha o quê? Que ela vai começar, né, tipo, não sabendo nada, e aí vai aprendendo, e aí, tipo, no final da semana ela vai estar comendo tudo. E não, não foi assim, não. Ela começou bem, aí ela teve seus altos e baixos, muitas oscilações, assim, de tipo, tinha dia que ela comia super bem, e aí no dia seguinte, ou no mesmo dia, mas na refeição seguinte, ela não comia nada. E tudo bem, faz parte, é assim mesmo, tá? Isso é um processo aí de 3 meses, pelo menos, pra ela conseguir aprender realmente a comer. Ai, estamos só na primeira semana. Vou fazer um resuminho pra quem é novo aqui no canal ou pra quem tá desatualizado. A Melanie tá com 6 meses e eu comecei a introdução alimentar dela um dia antes dela completar 6 meses, porque eu percebi que ela tava pronta, tá? Pode ser que o seu bebê esteja pronto com 5 meses e meio, pode ser que seu bebê esteja pronto com 6 meses e meio, com 7 meses. Você tem que observar pra ter certeza de que ele tá pronto para começar a comer sólidos. Então ela já tava sentando bem, e quando ela sentava, ela não tava curvadinha assim, ela já tava com a coluninha reta, né? Então isso é importante. E ela começou a despertar interesse por alimentos. Então ela via a gente comendo e ela ficava olhando, tipo. Ou então vinha com a mãozinha assim para tentar pegar aquilo que a gente tava comendo. Coisa mais fofa desse mundo. Vocês vão ter muitas imagens fofas dela comendo, porque eu gravei tudinho pra vocês. É muito gostoso ver ela comendo e, sabe, ver ela descobrindo coisas novas. Tinha coisa que ela colocava na boca e ela ficava. Tá muito divertido, tá muito bonitinho. Uma outra coisa que eu queria dizer é que eu conversei com o pediatra dela antes. Na consulta dela de 4 meses, eu conversei com ele e perguntei o que ele achava sobre BLW. E ele falou que os 3 filhos dele, ele fez BLW e ele acha super legal. Tem vários benefícios e eu vou postar um vídeo sexta-feira dessa semana sobre vantagens, desvantagens e como funciona o BLW. Então esse vídeo aqui é só o vídeo semanal dela, tá? Toda semana eu vou postar tudo que ela comeu na semana e vocês vão acompanhando o desenvolvimento dela junto comigo. Só uma coisa que eu queria deixar aqui claro, que é muito importante, é que a gente tem que interferir o menos possível no desenvolvimento deles durante essa etapa, né, de aprendizado. Então o BLW, ele é justamente isso, é você não interferir e deixar com que a criança faça as coisas sozinha, que ela escolha o alimento que ela quer comer, ela escolha a quantidade que ela quer comer. Então, não tem utensílios, pratinho, colherzinha, garfinho, nada disso. Você simplesmente coloca o alimento ali na frente, no bandejão, e eles comem e fazem a maior bagunça. Mas é lindo. É uma fase muito gostosa que eu acho que a gente tem que aproveitar cada segundinho. Primeira coisa é tirar tudo que pode tirar sua atenção. Um abacate. Que Uau. Toma. Estou mais interessado nisso. Muito mais interessante, né, Melanie? Gostoso? Gostoso, baby? Nossa, que é isso? Gostoso? Nossa! Is it good? Que delícia! Tem um pedaço na sua boca. Conseguiram ver aí o que é o reflexo de gag? Então vocês viram que ela começou a querer expulsar
o que tava aqui na garganta dela até ela tirar de dentro da boca, né? Então, ela não tava engasgada, ela só tava tentando voluntariamente tirar o que tava na garganta dela, porque ela não tá acostumada, tá? Então, isso é normal. E se o seu bebê estiver engasgado, você vai perceber que a boquinha dele vai começar a ficar um pouquinho azul ou roxo. E aí sim você tem que desengasgá-lo. Se for igual, vocês viram aqui no vídeo a Melanie fazendo, não é engasgo. Como vocês puderam perceber, ela estava muito mais interessada no babador do que no abacate em si. Então eu tirei o babador. Falei, ah, tudo bem. Depois eu lavo a roupa, dou um banho nela. E aí eu tirei o babador e ela começou a focar mais, né, no alimento que tava ali na frente dela. Tipo, interessante. Começou a pegar e colocar na boca. E eu achei incrível. Pra primeira vez dela, eu achei que ela se deu super bem. Eu ajudei ela a pegar o abacate algumas vezes, porque o abacate é uma fruta que é muito escorregadia, então ela não conseguia pegar e toda hora caía da mão dela. Aí eu comecei a ajudar a dar na mão dela, na mão e não nunca na boca. Então eu ajudava ela a pegar o abacate, e aí ela pegava, levava a boca e caía de novo. Ela derrubou o abacate no chão, gente, 3 vezes. Então assim, tenha mais pedaços, tá? Porque eles vão jogar no chão. E aí os cachorros fizeram a festa. Eu tenho 2 cachorros, né? E eles ficavam só de baixo, assim, olhando, esperando ela derrubar. Então, tenha mais pedaços do alimento, porque no começo eles vão jogar muito no chão. Eles batem a mão e aí cai, então faz parte. Olha aqui a capa. Tava limpinha. Olha o estado que ficou. Minha nossa. Já na hora do almoço eu dei mandioca pra ela. Eu acho que foi um pouco mais eficiente, porque apesar da mandioca se desfazer, ela gruda na mão. Então ela colocava na boca aquele pedaço que tava grudado no dedo. E aí ela conseguia comer, sabe? Conseguia pegar mais do que o abacate, porque o abacate ele escorrega muito, entendeu? É igual um sabão. E ali a mandioca ela conseguia colocar, e a mandioca ela se desfazia. Ela tava tão cozidinha, que tava cozida até demais, que ela ia se desfazendo na boca. Então ela conseguia, né, engolir ali o caldinho que ficava da mandioca. Então eu acho que a mandioca foi uma opção inteligente. Olha o estado dessa criança. Tem mandioca no olho, na sobrancelha, no nariz, no cabelo, na mão. Você gostou, né? Ai, ai, ai. Das 3 frutas que eu dei pra ela, ela gostou de todas. E eu fiquei muito animada, porque Todas ela pegava e colocava na boca, conseguia levar até a boca, né? Porque eram frutas mais fáceis de manusear. Mas eu acho que a preferida dela foi a melancia, porque a melancia é mais docinha e ela sai muito líquido, né? Então ela chupava a melancia, ela conseguia ali beber o caldinho da melancia. Então, entre melancia, melão e morango, melancia ganhou. Então, no segundo dia, eu decidi dar frango pra ela. E ela amou o frango. Eu fiz ele com muito, muito, muito pouquinho sal. E eu dei pra ela só a parte de dentro, assim, sabe? Do frango, sem a casquinha, onde fica mais tempero. E como a gente tava comendo frango no dia, eu peguei um pedaço e dei pra ela, né? Então, eu tô incluindo ela, literalmente, na refeição da família. Ela, nossa, ela se esbaldou no frango, ela amou. Foi a primeira vez que ela comeu alguma coisa assim mais salgada, né? Tipo, porque até então ela tinha comido fruta. Só que no final ela já tava com muito sono. E aí ela começa a coçar os olhinhos e com a mão toda lambuzada faz a maior bagunça. Não tanto quanto a mandioca, mas
Ela começou a se sujar toda de frango. Era frango no cabelo, era frango no olho, na orelha. Então eu decidi tirar, dar um banhozinho nela, dar uma mamadeira e colocá-la pra dormir. Então, de café da manhã, eu fiz panqueca pra gente e peguei um pedacinho da minha panqueca e dei pra ela. Ela também amou o ovo, né? Essa panqueca eu fiz com muito, muito, muito pouco sal. Eu só coloquei sal porque eu ia comer também, então eu não fiz separado pra ela. Mas eu fiz com ervas, temperinho assim de ervas e um pouquinho de sal. E não tem problema a comida ter sal, desde que não tenha muito sal, tá? É bom evitar sal e açúcar. Mas se a comida tiver um pouquinho de sal ali pro tempero mesmo, não tem problema. Pelo menos foi o que o pediatra dela disse. Que ele falou, ah, inclui, coloca ela pra comer a comida que a família tá comendo. Aí eu falei pra ele, mas e sal? Porque eu preciso colocar sal na comida. Aí ele precisa, mas você pode colocar pouquinho sal, que vai fazer, não vai fazer mal pra ela e vai fazer bem pra vocês, que é sal em exagero, né, faz mal. Então acaba que a gente tá comendo menos sal. Maçã, eu achei que seria uma fruta difícil dela comer porque a maçã é mais durinha. E realmente ela teve mais dificuldade, né, em tirar pedaços ali pra poder colocar na boca. Mas ela amou a maçã, ela ficava chupando o tempo todo pra sair o caldinho ali, docinho da maçã. E eu achei que foi uma boa. Vocês podem perceber que ela não tá usando babador sempre, porque eu meio que desisti do babador. Quando eu vi que a roupa já tava suja, eu ia ter que trocar mesmo. Ia ter que dar banho nela, falava, ah, nem vou colocar babador. Então eu só deixava ela comendo com a roupinha que ela tava ali mesmo. Eu não tenho problema nenhum com sujeira, tipo, eu tiro tudo e lavo. Então, vocês não vão ver ela com babador sempre, tá? Mas é porque com babador suja do mesmo jeito. Um pouco menos, mas suja. Então já vou ter que lavar mesmo. Tô deixando ela sem babador às vezes, porque tinha hora que eu colocava o babador nela e ela ficava muito distraída. Então, tinha hora que eu só não colocava. Chegou a hora da banana. Ela fez uma zona, mas uma zona. E eu cortei, na verdade, o corte dessa banana tá errado, porque você tem que deixar um pedaço da casca e eu não deixei. Na hora que eu fui cortar, eu fiz o corte assim, todo no... Porque eu gosto de cortar a casca antes de tirar, né? Então vem com uma faquinha, faço um corte. E aí eu esqueci, cortei ela inteira. Falei assim, ah, já era, vou dar assim mesmo. Então fica difícil pra ela segurar, porque fica muito escorregadia, toda babada, melequenta. Então fica realmente bem difícil a banana. Mas ela se esbaldou, amou banana. Banana também é mais docinha. Acho que tudo que é mais docinho, assim, não é azedo, não é amargo, eles gostam mais. Inclusive, né, quem não gosta? Eles não são bobos nem nada. Mas eu cortei errado, mas na próxima eu cortei certo. Quarto dia e ela comeu super bem de manhã. Mas à noite ela simplesmente não queria comer, não queria comer nada. Eu dei o brócolis, aí eu não comeu, eu achei que era porque ela não gostou do brócolis, aí eu dei um pedacinho de banana depois, porque eu sabia que ela já tinha gostado da banana. Não colocou na boca, também não queria, então acho que ela tava incomodada com alguma coisa, tava distraída, e aí não rolou de comer. Vocês vão reparar que eu não tô dando todas as refeições no dia, não são três refeições, café da manhã, almoço e jantar. Tem dia que eu dou três, mas a maioria dos dias eu dou duas. Então ou é o café da manhã e o almoço, ou é o almoço e o jantar, ou é o café da manhã e o jantar, porque tem hora que não dá, gente, não dá. Quando eu vejo, já são 4 horas da tarde e eu ainda não almocei. E aí, se eu não almocei, ela também não almoçou consequentemente. Então, mas tá tudo bem. Manga. Manga não foi uma boa opção, porque ela simplesmente não conseguia segurar de jeito nenhum. A manga era igual um sabão na mão dela, igual abacate. Pior que o abacate, na verdade, que o abacate ela ainda conseguiu. A manga ela não conseguia, então eu tive que ajudar. Eu não vi outra opção. Então eu pegava, segurava a manga e ela vinha e começava a tentar morder.
Eu sei que não é a melhor opção, tá? Mas eu não tava sabendo lidar com a situação. E aí eu resolvi ajudar ela. E fiquei segurando a manga pra ela. Como vocês podem ver, eu dei nuggets pra ela. Só que é um nugget feito em casa. Então, não é frito. Não coloquei no óleo. E tem super pouquinho sal também. E eu fiz esse nugget na air fryer. Então, saudável. Coloquei também um tomatinho ali pra ela comer junto. E ela gostou tanto do nugget quanto do tomate. Comeu super bem o tomate. E é bom lembrar, né, que não é pra gente dar fritura nem nada desse tipo, porque faz mal pra eles. Então, faz mal pra gente, imagina pra eles. Essa laranja que eu dei pra ela, na verdade, é uma toranja, que é aquela grapefruit. Ela não é uma laranja docinha. Ela é doce na hora que você morde, mas depois ela dá um amarguinho assim no final, sabe? Eu achei que era laranja, então eu dei pra ela achando que era laranja. Só que eu percebi que a cor era um pouco diferente. E aí quando eu provei, eu vi que ela amargava no finalzinho. Mas ela comeu mais do que eu imaginava. Tinha hora que ela fazia umas caretas assim, sabe? Tipo, está amargo. Mas ela comeu super bem, fiquei orgulhosa. E o morango também, que eu já vi que morango é sucesso. Eu tentei dar frango e couve de bruxela apenas. Ela não estava muito satisfeita. Então, eu dei morango e laranja, porque ela tinha comido mais cedo. Continuou sem comer. Ela definitivamente não estava afim de comer nesse dia. E não adianta forçar, tá? Se não tá afim de comer, esquece. Não vão comer. Dessa vez eu cortei certo a banana. Você pode deixar a casca só assim no meio ou você pode deixar uma parte de baixo assim. Eu deixei no meio porque aí ela teria os dois lados pra comer. Mas ela não quis nem provar a uva. Não quis de jeito nenhum a uva. Ela viu assim, ignorou, fingiu que não existia. Uma pena, porque uva é tão gostosinho, né? Mas vocês conseguiram perceber aí o jeito que corta a uva? Você tem que cortar ela em quatro, né? E não deixar nenhuma parte redonda assim que pode engasgar. Mas ela nem provou. Último vídeo. Ela tava com muito sono, gente. Ela tava muito cansada. Isso era 9:30 da noite. E ela tá começando a dormir mais cedo agora, porque antes ela dormia super tarde. Ela dormia tipo meia-noite. Só que aí ela dormia até 8 horas da manhã. 9 horas da manhã, às vezes. E aí agora comecei a diminuir, né? Comecei a passar pra às 11, depois pras 10, e agora 9. 9 horas já é a hora dela dormir e ela vai até o dia seguinte. Então ela já tava aí super cansadinha, eu acabei demorando pra fazer o jantar e perdi o horário dela. Então, mas foi isso. Essa foi a primeira semana dela. Eu tô super feliz, tô super orgulhosa, porque ela tá indo muito bem. A gente tem que ter paciência, né? Porque é um processo lento. Mas no final vale super a pena, porque eles ficam super independentes. Então foi isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Impossível não gostar com essa fofura, não é mesmo? Mas toda semana eu vou postar aqui pra vocês na quarta-feira. Então, nos vemos no próximo vídeo. Um beijo e até mais!